Bom dia, Val, tudo bem? Olá, bom dia para vocês, bom dia pro pessoal de casa também que nos acompanha. Coisa boa. O Felipe que tá aí com você hoje, te filmando? Tá, tem um monte de gente aqui. Aí, então manda um abraço para toda essa equipe maravilhosa. O Felipe, eu vi hoje ele saindo de carro, trabalhando, com uma cara de sono, rapaz, nessa chuva, que dá vontade de ficar mais. Tá chovendo em Aparecida, mas esse tempo não nos impede de ter boas notícias e o A12 destaca muitas informações para nós, né, Val? Pode deixar que eu mando seu abraço para o Felipe, viu, José? Ok. E a gente vem trazer alguns destaques, então, de hoje. Na verdade, falar um pouquinho desse mês de outubro, né? O mês de outubro é um mês de muitas festas para a igreja. Nós celebramos aí o mês das missões, o dia de Santa Teresinha lá no começo do mês, a festa da padroeira do Brasil, né? Nossa Senhora Aparecida. E agora nós vamos celebrar ainda essa semana o Santo Antônio de Santana Galvão, Frei Galvão, que há 10 anos foi canonizado pelo Papa Bento XVI aqui no Brasil. E esse ano essa festa, então, tem um gostinho especial de comemorar esses 10 anos de canonização. E por isso a gente quer convidar você a saber um pouco mais sobre essa festa de Frei Galvão, que acontece aqui na cidade vizinha Aparecida, cidade de Guaratinguetá, cidade do Santo, que tem o santuário de Frei Galvão. E nessa reportagem do A12, você confere a expectativa para a festa que é amanhã, dia de São Frei Galvão, e também um pouco sobre o exemplo do santo, esse exemplo de oração e trabalho, e além da história, um pouco da história das pílulas, né, que é tão conhecida aí pelas pessoas, as pílulas milagrosas de Frei Galvão. Esse é um dos destaques de hoje no Portal A12. Bem, além disso, como o mês de outubro ainda é um mês de festa e evento, né, o Santuário Nacional de Aparecida recebe nesse final de semana agora, dia 28 e 29, a Exposição Vocacional. É uma segunda exposição que acontece aqui já, realizada pela Pastoral Vocacional Redentorista, e que esse ano vai trazer 44 congregações entre femininas e masculinas para apresentar os seus carismas e dons e falar um pouco aí das vocações religiosas com o público aqui de Aparecida. É uma exposição aberta a todos os interessados e quem passar pelo subsolo do Santuário Nacional vai poder conferir aí um pouco dessas apresentações, né, dessa exposição. As congregações trazem materiais gráficos, mas também o seu testemunho de vida, um pouco da devoção aos seus fundadores. Então, os jovens aí, principalmente, que estão discernindo sobre a vocação, essa é uma boa oportunidade para conhecer as diversas congregações e carismas e dons para a vida religiosa. É. Bom, para a gente também pensar e você aí na sua casa também conhecer um pouco mais desses carismas e quem sabe está um pouquinho em dúvida, já escolherei o caminho a seguir. Agora, seu José Imar, a hora... Que eu sei que eles vão falar de mim agora, então estou seu José Imar, a hora em que ele recebeu uma toalhinha aqui agora há pouco, sabe, Val? E ele falou assim, já na toalhinha, ele bateu o olho na toalhinha e já começou a cantar a música com a palavra que tinha na toalhinha, não é? Que era luz. Pois é. Né? Você é bom disso, Zé? Eu não posso contar quem foi o vencedor do que você vai falar agora, mas nós fomos bons. Nós fomos bons agora. Por que nós estamos falando isso? Porque, na verdade, Zé Imar também fez um desafio com os jovens de Maria. Uma palavra, uma música, Valquíria? É isso mesmo. Os jovens de Maria, ele sempre prepara aí vídeos especiais e que conta aí um pouquinho, faz aí alguns desafios, né? E acaba falando um pouco também de fé, de devoção. E esse desafio falava de música e músicas religiosas, né? É um desafio aí que a Laura, junto com a Jéssica Fernandes, era um time, o time Nossa Senhora Aparecida, e o José Imar e o Alan, que dos jovens de Maria, era o time São Geraldo. E cada um tinha que sortear aí uma palavra e cantar uma música que houvesse essa palavra na letra. Se você quiser ver aí um pouquinho do vídeo, só para você saber um pouquinho o que é esse desafio dos Jovens de Maria, o desafio musical dos Jovens de Maria que o José participou, vamos ver um pouquinho do vídeo. O que aconteceu? Jéssica Fernandes amarelou. Vamos desafiar. E a gente gostou desse negócio de desafio, então assim, vamos desafiá-los também, né? Era só uma brincadeirinha. Levamos a sério. Ai, meu Deus. Então, hoje a gente propôs esse desafio musical. Esse desafio chama uma palavra, uma música. Como que a gente vai fazer? Ah, primeiro, nós temos os times, né? Boa. Time. Vencedor. Claro. São Geraldo Magela. São Geraldo time. Magela. Nossa Senhora Aparecida! Como que vai rolar? E não é que o José cantou no começo do vídeo aí, chamou o time dele de time vencedor. E acabou ganhando, né, José? Mas quem perdia, acabava pagando um mico. Conta aí, José, o
Que mico vocês fizeram as meninas pagarem no vídeo dos Jovens de Maria? Val, e vale a pena ver o mico, viu? Porque o mico foi pensado pelo Cabral, e o Cabral é um grande santo, né? Então a gente imagina o mico que o Cabral, que é amigo nosso aqui, pensou. E o Cabral pensou que aquele que perdesse teria que cantar Dai-nos a bênção com a boca cheia de suspiro. Mas tá muito engraçado. As duas perdedoras cantando com a boca cheia de suspiro. Não perca esse vídeo. Eu assisti de hoje agora cedinho. Que tá difícil, bacana. Bacana mesmo. Foi muito legal. Parabéns à ideia do Jovens de Maria, todo o Portal A12, viu, Val? E esse mico aí não façam em casa, né? Vai fazer sujeira. Suja muito. Obrigada, viu, pelo espaço aqui no programa Bem-vindo Romero mais uma vez. E eu espero que vocês aí de casa confiram esse vídeo, que tá bem divertido, mas também legal aí falando um pouco de desafio, um pouco também de música, que cantar também sempre faz bem, não é mesmo? Um bom dia para vocês, um bom dia a todos de casa e até semana que vem. Até, Val. Tchau, tchau. Beijo. Com Deus.